criam MMX. Disse. Manuel Gamos fixe SNOWI. Extreme Idea de Foros Pedro, Boarub, jogo de carros muito bom fazer uns tempos lá ver divirtam-se. Ora, vamos que vamos, pessoal. Buenas tardes. Como estão vocês? Bom viernes. Espero bem que sim, estejam tudo bem com vocês. Vamos aqui então para mais uma live. Hoje da Need for Speed World. É um jogo muito bom. Para quem gosta. Quem gosta é um jogo muito bom. Vamos aqui. Show de bala. Lá, estamos nós. Com o nosso BMW. Máquina. Este BMW é máquina. E a aguinha. Está aqui na cipa. Boa. Ah, está a ver que não. Está a ver o jogo do jogo bom, mas eu vou aumentar aqui o som. Está aqui assim. Também tenho o som do jogo baixo, sabe? Aqui ver. Assim. Vou ver assim. Vamos a ver aqui. Olha o táxi. Vamos a ver então aqui. Rabino, Rabino. Vamos ver aqui a Rabino. Rabino, Rabino. Ranking. Ok. Rabino. Rabino Drive Sprint, deve ser este. É aberto, deve ser este. Rabino, o que eu estou a ver é isto. Vocês pensam que eu estou a fazer outra coisa? É isto que eu estou a ver. Estão a ver aí? Estou a ver os sistemas aqui da Rabino Driver. Estão a ver em que lugar é que eu estava. Acho que nem cá estou. Nem cá estou. Nem cá estou. Vamos lá então com... Vamos aqui com... O VM. Sem power-ups. Dá para ver o que é que a coisa dá. Moon's Day! Uma salva de palmas aí. Vamos lá.
Nem arranquei. É só para ver a pista como é que é. Estou à ponta. Bati. Estou caladinho que isto aqui. Vamos que vamos. Ué? Travei muito ali. Dois minutos e seis. Nem é bom nem mal. Péssimo. Minutos e seis. Não está aqui porque... Sete. Não é... Então é esta. Essa é 48. Isso. Dois, seis, 35. Anda aqui. Ai, que ser. Ainda não entrou. Ainda não entrou. Vai entrar. Vou escolher uma aqui. Vamos escolher uma. Oh, 15 mil. A baboja. Agora vamos lá com o nosso carro de fazer isso, não é? Vamos ficar destas pistazinhas assim. Eu já vou mostrar os carros que eu tenho para aqui. Não tenho muitos, mas... Só tenho 238. Mas é alguma coisa. Catarama. Deixa eu ver aqui o catarama, mas que é este. É. Isto. Aqui o catarama. Isto é o melhor carro para vocês fazerem corridas neste jogo. Uma coisa de fantástico. Querem ver? Isto aqui é uma maravilha. E ver se conseguis fazer menos de 2 minutos. Era bom. Vamos embora. Ah! Agora vamos começar outra vez. Não arranquei. Mas que merda.
Deves ter de estar a fazer live. Uma pessoa a fazer live. Vai da frente, Zé. Estamos embora. Vamos embora. Sem usar nada. Não vou usar nada, a ver. Tchau. E vai ao nosso catarama. Uma máquina de carro. Vamos embora. É sempre da gaja este carro. De vida para cacete esta merda. Coisa igual nunca vi para virar. Vira boés. Boa. Ah, merda, tem que bater ali no pote. O gajo podia usar aqui um ghost, que é um skill que há, que é fantasma. Mas eu não quero usar nada. O sol lindo. Vamos, manual. Aí está. Acaba hoje. Esta curva aqui é... Boa curva, Zé! A senhora, chupa que é morangos. Menos de 2 minutos já. Temos que fazer menos que 2. Isso! Isso, Manuel, fecha bem. Olha aí que vais bater, Zé! Já sabia! Caralho, tu não viste a curva, Zé? Desce! A dormir! Queridos, pá. Simbora. Aqui tem que se cortar tanta curva. Ah, 1,5977. Ah, podia ser melhor, podia. Mas também foi mal. É uma máquina este carro. Olha. Olha, acabou o outro. Aqui não tem nada. E aqui tenho. Podia estar melhor. Podia comprar umas peças melhores. Mas não vale a pena. Vale a pena porque o carro assim está bom. E eu só tenho que gastar para uns 14 ou 15 milhões para o carro ficar tupo. E depois não compensa. 1,59. Vamos ver quanto é que a gente tem lá. Vamos ver aqui no nosso. O nosso template aqui, drivers. Espera aí que eu já mostro. Eu já mostro aqui a vocês. Estão aqui a ver? Olha, estão a ver? 2,6 era que a gente tinha. Não era? Devia estar aqui. Ainda não entrou. Não entrou, já devia entrar. Até. E 59. Aqui. Ou devia ficar ali, não era? Devia, digo eu. Digo eu, não sei. Bola outra vez. Ah. A gente é conseguir melhor que aquilo. Ele é muito fraco. Vamos embora. A Ferrari. Me atrapalhas, Ferrari. Isso. É. Quantos menos sinais a gente vai ter melhor.
Mara. Podia cortar tanta curva, olha. Acabei de me ralar. Já não sabe fazer grande coisa, né? Batemos muito já. Dois um. É. Podia ser melhor. Mas pronto. Quer dizer, agora um gajo for em um jogador, não dá para usar apps. Deixa ver. Olha, esta merda não está para assim. Mudaram isto agora, vale para não. Nice. Bora. Vamos lá, concentrar. Oh, Ferrari da treta. Só vem empatar. Opa, nem anda nem deixa andar. Fosta. Empata. Vai ver que não. Opa, outra vez, fogo. Deus vai jogar em multi. Bem me querem apanhar, mas... Esta esqueçam, nem vou acabar. Não vou acabar que não vale a pena. Deixa ver se isto em multi. Mas aqui já é multiplayer, a ver. Para só alguém. Olha, peço ali. Será que sim? Também é bom para esta. Também é bom para esta aqui, 5. Tudo bem. 5 é bom. Ora, pão que vamos, né? Mm-hmm.
Não sei que é melhor aqui nas retas, que eu tenho que acelerar mais, não é? Sem problema. Não tá mal, não tá mal. Não sei se foi mais que o outro, não, mas. Olha, ainda ganhou ele. Diferença não foi assim muita, mas. Ah, o carro deles dá mais velocidade. Olha, mais 15 mil. Por que é que não aparece aqui o. Coisinho para. Isto nas corridas não aparece o quê? Se vai que eu seguro. Ai, as power-ups. Não tenho os skills agora de pôr os power-ups, porquê? Tá bom. Tem aqui na rodagem livre. Deixa eu ver. Está igual para todos. Ah, aqui já está. Vamos ver aqui o Palman Tours. Dá-lhe gás, é. Vamos embora. Para dar gás, só para dar gás. Vamos que vamos. Isso é um jogo de carro, é que isso é um jogo de carrinhos online, muito bom. Merda, bidão. Eu não estou a usar nada, é 100 apps. Boa. Os carros vindo muito. Hum.
Velocidades é... Vamos a quase a meia da corrida? Quase. Esta curva aqui é perigosa. Eu não disse? Aquela curva ali é perigosa para entrar. O gajo falha um coisinha de nada, já foste. Xuxa. Xuxa, camarango. Vamos embora, cacete. Já bati um bocadinho. Ou mal. Não te preocupar, Emanuel. Vamos embora. Merda, não estou a ver o sinal. Vamos embora. Vamos que vamos, Manuel. Mas é fácil. Cinco por cento quase. Ele para dentro. Ah. Quanto menos subir, se bater melhor. As batidelas todas contam. Vou ir lá à velocidade máxima. Trezentos e seis, anda mais. 306 km/h. Xoxa aí, ai zincale. Disse ali para dentro, mas... 6 minutos. Não é muito mal, 6 minutos e tal. Não é muito mal, é péssimo. Ah, estamos quase a terminar. Mais uma curva e estamos lá. Seis minutos e 26, já. Isto é para o maluco, né? Vamos ver se já atualizou aqui. Ah, Games Fish, deixa em primeiro. Para o maluco, já subi aqui uns lugarzitos. E nesta aqui. Para o maluco. Olha, 5 litros, vamos ver. Carros. Eventos. Mal. Não. Tá aqui, Palmonte. Palmonte Lope.
Ah, mas não é esta, Zé. É para montura. Ah, dá para ver, Zé. Dá para ver. Para montura. Ah, sim, está bem. Oh, 5,55. Ah, fiz 6, não foi? Onde é que eu estou cá? 6,26, não foi? Acho que foi. Eu fiz 6,26, acho que foi. É, acho que foi 6,26, espera. 6. 6,23, 33º lugar, pá. É. Pode ser, já. Bati muito. Vamos lá outra vez. Ah, pois é, então. Ah, pois é, morangos. Morangos com açúcar. Deixa-me pôr só aqui isto aqui. Para não estar sempre a tirar e a pôr. Deixa-me só organizar aqui isto aqui. Sim, está porreiro. E aqui também está porreiro. Exatamente. Dá para ver as duas. Estou para aqui para baixo, não é? Epá, aqui para baixo, né? Palmonte, onde é que está? Palmonte, Palmonte, Broca, ok, Palmonte Lupe, isto é Palmonte, Tura. Também ainda nem entrou o tempo. Este é calmo. Monte. Para Monte Tour, acho que é esta aqui. Esta aqui, 5,55. 5,55, Zé. Isto é um grande tempo. Eu tenho 6,23. Deixa eu ver quanto é que eu consigo fazer com esta porra. Vamos embora. Concentração, Manuel, concentração. Merda, pá. Vamos. 6,23 é o que temos, é o que temos que bater. Não, esse é fácil. Foi com o meu Z4 que eu fiz aquele tempo. O Z4 é um bocadinho mais rápido que este. Também vira bem. Não vira tanto como este, mas vira bem. Toma, só me segue. Xoxa aí. Pessoal, não gosta muito deste estilo de jogo, mas este jogo está espetacular. Está espetacular. Ah, bati ali.
Ora vamos que vamos. Isso, isso. Perfeito, sem usar nada. Ah, merda, não é? Esqueci. É que vai ter sempre um sítio qualquer. Oh, que rindo do Catano. Catano, comando caneco. Vamos cheirar que a gente vai fazer um grande tempo. Vamos embora, Zé. Ora bom que vamos. Eu só tenho um defeito deste carro, é que não tem muita ponta. É o único defeito que tem. O resto é fantástico. Se tivesse mais 100 de ponta, eu era-me maravilhar. Dos 306 foi os 406. Ah! Ninguém ganhava este gajo. Agora sim. Mas gente, vamos que vamos, é. Vamos que vamos. Desmara. Bem, aqui vai a velocidade máxima. Isto aí é uma velocidade máxima, 306, não dá mais. Vou olhar para aqui, que é para o outro lado. Cinco. Ah, isso aqui, não, vamos a tempo. Já não vamos a tempo. Não. Vê se conseguimos fazer menos 26.23. Pode ter que ser. 6.19, melhoramos um bocadinho. 6.19, já nos mandamos ali para o 20º. 6.19.47, mandamos ali para... O 26º lugar, para o restante da malta. 20º, seu F1. 6 minutos. Mesmo para fazer 6 minutos, é... 100 apps. Está bem, tá.
Ah, bem, tá. Deixa-me só alterar aqui uma coisa que ele está ali. Está ali empatado, não é? Aqui assim. Aqui assim. É esse. Ah, só me dá mais um bocadinho. Esta ficava que assim não estava ali, não se vê ali os números. Ora, vamos que vamos. Ah. Vamos ver se aqui há alguma que eu não tenho. Espera aí, deixa eu ver aqui. Porque não é. Deixa eu ver aqui deste lado. Route 55. Route 55 acho que tenho, mas. Deixa lá aqui ver. Route 55. Route 55 in Chase. É esta aqui. Classe S. 5 minutos. Catarão, prazo com 5,35. E eu nem apareço lá, Zé. Ixi, não. Não aparecia. Agora vou aparecer. Ou não? Ora vamos que vamos. Hoje o pessoal não aparece. Não sabem que perdem. É um jogo muito bom. Se quiserem jogar comigo. Lá vai o F1, cheio de garra. Anda, carrinho de aço. Esta merda é tramada de conduzir. Estou para aqui, ver se é melhor, se é pior. A minha para aquele lado, é mais perto. Passa, pá. Empates, cara. Este texto só vem empatar, não é? É, Casteiros, pá. Cacete. Tá fácil, não? Tá fácil. Ouvir da raiz onda. Palhaços, pão. Bora apanhar essa gente, sabe? Mas que é com esta merda? Vou brincar com esta merda, caralhos. Sai da frente, pá! Desse palhaço, pá! Essa merda! É que eu não ando nem deixo andar, Zé. O outro já vai lá nas horas do diabo, nem o vejo. Não havia mais ars para bater, Zé. Fó. Olha, mano. Esta não é boa para este. Esta aqui é boa para o Vana. Para o Venom. Para a Ana ser Venom. Este vira bem, mas isto aqui tem muita reta. Tem muita reta e não tenho hipótese. Cá não fujas.
Pois, Camelo. Malha um à frente. Ele não malha. Agora vamos que vamos. Ah, está ele. Dá-lhe. Dá-lhe, seu labrego. Pois é, vocês só querem acelerar. Boa! Agora não sei para onde é que é. Para aqui, isto é para ali. Já foi para o outro lado. Paciência, olha. Me enganei. Que coisa da preta. Também já não apanho. Agora vamos que vamos. Ah, passou-me aqui, eu sou sacana. Olha aí, ó palhaço. Boa, né? Agora vamos que vamos. E passou-me com um cornudo, bam. José, o segundo é meu, ou não? Não está fácil. Lá vem ele. Aí, Zé, palhaço, pá. Seis cinco nem é bom nem é mau, né? 6-5, péssimo. Este aqui tem que ser a Wanasei, tem que ser para aqui o Wanasei, yeah. Olha, Guito, nice. Sol, vem já, Sol, 2 minutos.
Ora, voltei. Opa, não veio ninguém. Ora, vamos que vamos. A gente estava aqui na Route 55, não era? Vamos lá. Isto é uma atrofia, mas pronto. Vamos lá tentar. Tudo meu. Vamos embora. E o grandalhão? Ele também anda para cacete. Eu não sei como é que aquele carro anda tanto. Aquela merda não curva um boi. Sei como é que aquele anda tanto. Ele não curva nada. Este carro é mais difícil de controlar. Se eu não batesse lá, já me admirava. O 5 faz melhor figura para aqui que este carro. O problema é rápido. A da frente. E aí? Oi, o grandalhão, olha. Estava aqui o grandalhão. Ai, te apanha essa merda toda, tá? Mas acho que o sim ainda é melhor que este. Será que é? Zé! Vamos embora. Não morram todos lá atrás. Vamos embora.
Bora. Vamos. Anda lá, Zé, que rindo da treta, pá. Ah, está outra vez, cabrão, pá. Conecta. Passa, pá. Passa lá, pá. Opa. O cara não vira nada, não. Ali pode fazer um all-rightzinho ali. Aquela merda não vira um boi. Como é que faz estas curvas ali assim? Ah, isto é que eu acho uma piada. É que se um gajo for com ele, aquela merda não anda um boi. Não vira nada, Zé. Mas pronto, o computador lá consegue para aquela merda virar. Não sei como, mas pronto. Ganhou o pulho com aquela merda. 5,54, bela merda de tempo. Cinco e cinquenta fez o gajo. Isto não pode ser. Temos que. Agora vamos lá. Vamos personalizar aqui este 16, 16, 13, 9. Acho que já tenho aqui o melhor. Deixa eu ver. 14, 9. Ah, já dá mais um. 19, 9. Acho que isto aqui não tem. 19, 9. Não, não tem nada. Não. Para 8, 4, 12. Vamos ver aqui. 8, 4, 12. Nada. 8, 4, 12, nada. Deus 17. Deus não breaks. Breakers também tem nada. Não. E é 18, né? Também não temos nada, temos só aquela. Anda, pico 847. Ganhou mais um, mais um, mais um. Olha, já não é mau. Já não é mau, né? Já não é mau, cara. Agora vamos que vamos. Vamos lá, então, fazer com isto. A ver o que é que a coisa sai aqui. Sem apps, deixa eu ver. Sem apps. No apps. No apps, gajo. Cinco e cinquenta e quatro,
Fico em 19º, mas tenho que fazer pelo menos -5,44. Deixa eu ver se eu consigo fazer -5,44. Que merda, Zé! Olha aí o Gnome 225, como é que é? Está tudo bem? Ou nem por isso? Eu estou aqui a jogar no Need for Speed World. Ui, já foi. Onde é que está o gajo? Já fui lá com o cacete, já está nas horas do diabo. Vou bater muito. Foda-se por isso, mano. Bento Valadas disse: boa espinha. Olha, o seu Bentinho, uma salva de palmas aí para o seu Bentinho. Disse: parece um frondongo. É. Não consigo. Não estou nos meus dias hoje. Aquela merda anda nas horas do cacete, mas se for que aquela porcaria bate em tudo o que é sítio. É uma coisa que eu não percebo. Não percebo mesmo. Vamos que vamos. Eu hei de conseguir fazer -5,44. É o objetivo para esta pista hoje. Andaleza! Sem usar nada, claro. Aí vem, aí vem. Anda lá, F1. Vamos que vamos. Ai, curva de merda, Zé. Bento Valadas disse: em direito. Me interessaram? Ah, isso não me interessa nada, interessa-me ao tempo. Só o lugar a mim não me importa. Mas estou a fazer um tempo de merda. O meu carro também está fraquito. É melhor travar os jogos, é, senão... Olha onde eu vou, já vai, Zé. Vixe, já vai lá nas horas do cacete. Esse aqui vou buscar o outro, foda-se, vais ver. Aquela merda não anda um cu, meu, que não vira um boi, meu. E eles aqui conseguem dar... Agora ia malhando ali. Sacana, pá. Vai da frente, ó, filho. Filho de uma égua.
Embora, caralhos. Legal. Agora que ele vem flechado. Merda, pá. Mas as curvas, pá. Se fosse a direita era mais fácil. Aliás, eu já não consigo fazer este tempo. Estou a bater muito. É. É difícil fazer assim 44, dá. Ah, bem, tá. Sem nada, como é que um gajo faz 5,44? Eu também bati muito. Ainda fiz pior que fiz com o outro. Ah, pá merda. Mas os carros são dos tomates. Ah, que cacete. Olha, 4,69. Ah, que linda treta, mão. Deixa eu ver, este para aqui. Deixa eu ver aqui. Espera aí. Este aqui para aqui. Tá. Tenho ali 5,54. Minha coisa é 44. Ou menos, quero ficar aqui no. Aqui nos primeiros 10. Vão entender? E coisa pelo menos este tempo aqui. O catarame. Filha da puta do catarame. Cabrão, bate para cacete. Como é que eles fazem com o catarame sem apps? Um apps. O apps já não tem ganho nenhum ainda. Não. Com apps não tem nenhum. Agora vou-te trocar agora. Ah, caralho. Agora vou-te trocar. Para aquele ali. Vamos lá, então fazer uma a destrocar, a ver. Ai, é que a coisa corre. Tenha calma, calma e descontração. Sabendo, foi. Ah, ele estava nos dados móveis. Tirei isto para aqui que é para não pôr em cima do manual. Vamos lá tentar aqui. Vamos tentar aqui então, a ver. Então vamos lá. Esta filha de merda aqui. Está querendo um filho de uma égua. Vamos lá. Não é gato, é. Ah, se tu não batesse, esquece. Desembara, Zé. Vira os cornos para aquele lado, Zeca. Vai dar a galhofa, Zé. Dá-lhe gás, Zé. Uhul.
Pues nada. Bate sempre lá com os cornos, pá, foda. Impressionante. Quando há gás, caralho, pá. Tudo meu. Não, vai dar a dormir já. Embora, tá. Dá-lhe gás. Embora bem meter nitro, vai demorar com os corros lá embaixo. Nossa! Não há mais pinos para um gajo bater. Oh, aqui, se calhar não dava aqui, era melhor, né? Para não quer saber. Esse merda, merda de tempo. Sai da frente, Zé, pô, sai da frente, caceta. Sai da frente, Zé, poça. Caralho, pá. Os gajos não andam nem deixam andar. Não consigo, Zé. Não estou de jeito aqui com a mão. Ah, 45. Foda-se. Cacete. Porra. Esta merda, Zé. Ah, deixa-me mandar aqui um bocado a cadeira. Um gajo aqui está com a mão suspensa. Faz me ver o braço. Está 5,45, pá. Olha, 25 mil. 5,45.
Ah, estamos ali nos 10 primeiros, mas consigo fazer melhor. Consigo fazer melhor. Vamos lá, uma última tentativa. A ver. Como é que começar agora? Vamos lá. Logo dois, não bastava um. Não bastava um, agora vem dois. Nossa. Esquece, não vale a pena. Estou aqui a gastar nitos, para estar a gastar. É escusado. Os nitos estão caros. Merda, cara. Esse pá, esse também te esma. Grandes. Consigo vir para ali é o melhor. É este bicho aqui. Isto. Estão a avisar andar aquilo que eles coisam. Que chama lá. Para vocês verem o que é que isto vira. Olha. Eu vou expor só para vocês verem o que isto vira. Não vira um boi. Tudo meu. Tá bem frente. Ah, tá. E agora vais aqui armado à parede. Caramba. Mas não vira. Isto é que eu não percebo. Mas eu não vi, é que não vi mesmo nada. Uma coisa impressionante. A ver.
Não sei como é que eles fazem aqueles tempos aqui com isto. Isto não vira um boi, Zé. É que não vira mesmo nada, Zé. Bem. Vamos aqui então para deixar o pé. É o teatro. É o Civic também. Tem esta. Será que tem um 215? É um MK1. Mas aqui dá MK1, olha. É MX. Nice. Mas aqui dá MK1 a ver. Bento Valadas. Disse. Bel vinil. Yeah. Nice, tá. Fazer aqui um move now. Move now. Ok. Vai para estar aqui para o lado e tal. Tá, a ver se fazia aqui. Qual é as classes? CSK. Olha, Condon Way. Não sei se tem essa Condon Way. Deixa eu ver aqui. Condon. Bento Valadas. Disse. Condon Way. Temos de fazer um tutorial. Bento Valadas. Disse. De como fazer isso. Condon Way. O que é o... vinil? Ah, posso explicar. Bento Valadas. Disse. Yeah. Vamos lá ver o que é que essa merda sai daqui. Vamos embora, GameX. Vamos embora, Zé. Eles vêm lá atrás, Zé. Vamos embora. Baralha, não baralha? Bento Valadas. Disse. E estão brutos. Bento Valadas. Disse. Vocês levar na pá. Vou levar na pá. É o mais certo. Os singles agora estão lixados, irmão. E agora bem, eu vou só assim. Bento Valadas. Disse. Ah. É bem só tirar a, é só medir a temperatura à pista. Vê quanto é que eu passo aqui. Já não lembro bem qual. Nós vamos bater-se na caixa de lixo. 1,70, vou fazer para aí 2 minutos, 1,57, para aí. É, eu estou a ver, deve ser mais ou menos, mais coisa, menos coisa. Yeah, mano. É, para aí 1,57. Ainda falta muito. Ah, falta. Faço mais 2. Yeah. 2-1, primeiro tem 1,51. 2-1, sem ups, deixa eu ver, não para ups. Olha, em décimo lugar, aleluia! O char é melhor, dizem que o char é. Agora vou lá deixar, só para variar. Agora vou deixar, estão aqui a ver. Estou a dizer, mas estou aqui a ver, não estão a ver. 1,51, deixa eu só lá. É o Citroën Xara. Deixa eu ver o overall do gajo. Ah, 248 é normal.
E eu fiquei aqui em décimo. Você, ah, não estamos casados. Não se preocupar, tem mais frente. Olha, mais 10 mil. Chora aí. Chora, coração. Não cantes, Manuel, não cantes. Não espantas os clientes. Mas não tens. Mas não tens, é. Citroën. Citroën Chara Coupé. Qual é que é? Este não. É este aqui. Chara Coupé, exatamente. Ah, isto não. É este. É este. Certeza que é este. Ou é este? Acho que é este. Vamos experimentar este. A ver, depois a seguir vamos experimentar o outro. Ah, uma boja. É uma boja. Vamos lá, então. Quando não é 100 apps, fiz 2 um com o outro, não foi? Agora ver se passo menos com este. Aí está, Citroën Xará. Ah, de barras é. Vai, vá. Não te preocupate. É, isso é tudo teu, é, está tudo à frente. Sinais, levas tudo offline. Offline, tchau. Beijo para ti. Um cachinho para ti, como eu chara. Vamos, chara. Estás fraco, estás muito fraco. Tem que ter o arranque, não tinha arranque. O arranque aqui conta muito. Não tenho largada nisto. Não tem largada, nota-se logo a diferença ao fim da corrida. Amado, amado. Isto é calma. Isto é calma, não andar o corpo pela alma. Demora. Siga, babuja. Lindo. Beautiful Manuel. I love you, Manuel. Uma salva de palmas para o Manuel. Oh, show de bola. Aqui. Isso. Não, vou fazer mais tempo, não tem arranque. Nota-se a diferença no arranque, já. O outro tinha arranque, este não tem, faço mais um bocadinho depois. Isto é normal, é normal. É normal. Isso. 2-2. Deixa eu ver aqui. É para um outro Citroën, chara, chara. Citroën. Este não é. Este está bem, mas este aqui. Não, não pode ser assim, dá lá, vamos gastar dinheiro. Dá-se, também queres dinheiro por aqui, caralhos. Gastar, isto não é preciso. Sai daí. É aqui, o que é preciso? Deixa eu pensar. Então aqui está no máximo 5 segundos, não é? Não sei se deixa a boa duration ou. Eu tenho que tirar um destes, qual é que eu tiro? Eu acho que aqui no inventário não tem nada. Ah, tem units power. Units cooldown, para gerar a capacidade de pôr. Então ponho units power aqui. E ponho units cooldown aqui. Ah, não ficava com os 30.
E vamos lá com isto agora a ver. Isto tem um arranque. Isto tem um arranque, nota-se diferença. Ainda ficamos 2-2, não foi? Ah, pois, mas isto é classe B, nem vi a classe. É classe C, não é? Acho que é. Eu não vi que tinha muita peça. É classe C, acho. Classe C, cara. Classe S, só temos este. Não botamos chinelo, cara. Maluco. Tem este aqui, classe E. Não tem skills nenhum, Zé. Fónica. Fónica, Zé. 208, 206. Vida um bocadinho melhor deste. É classe T. 204 é igual a este, né? Não? Este está 208. E o Baravera também, para aqui também não é capaz de ser mau. Deixa eu entrar aqui o... Não, não é este. Será que não é? Esquece, será que... Não, tinha que ser mesmo o Citroën. Citroën é o melhor para aqui. Mas... Não vou estar a gastar uma fortuna, Zé. Este aqui já tem aqui um esquilo do filho da puta. Cacete. Ainda mais é aquele. Este. É 3-1, 2-1 e 3-1. Olha. Mal por mal. Vamos lá. Personalizar. Vou ver se está aqui alguma da no meu inventário, não deve dar. Deixa eu ver. Ah, não. Mas não. Vamos lá, loja. Motor. Três um, agora mais um 2-1, mais 3-1. Vendetta underscore M. Diz. HI. Hello, my friend. Hi. I don't speak English very well. Okay. Thank you. Vamos jogar. I am play Need for Speed World online. It's a nice game. I'm tuning again Citroën. Xará. Vamos já ver, acho que era este, não era? Exatamente, 208 babos. Bora. Está aqui Machinum. Machine. Oh. Spend money, que agora é aberto.
Aquí. Hasta aquí. Ahora. Aquí. Vendetta underscore M. Disse. E also a ver. Ah, ok. You are playing need. Need is good. Very good. I am so. More. I'm a million. What about that? Ah, funny. It's now. Vamos ver. Nada. Ok. Nice. Come on, baby. Again. Got it. Vendetta underscore M. Diz. But you don't have subscribers. I have a lot of cars, many. I guess more or less. Vendetta underscore M. Diz. Zarmudes. No. Motherfuckers, my ass. Oh, shit. What? I am a noob. A pro noob. Come on, baby. Let's go, baby. Ooh. Ah, caixa de lixo. Ah, tudo meu. That's it. Bad time. The 6 is bad. Very bad. Yeah. Very bad. Dois is very bad. I want Vinshara. My time is this. 2-1. Boxbangan Golf MK1. What? Toyota. Good thinking. Toyota is good. I have cars. Qual é que estava a ver? Era o Toyota, não era? Toyota é capaz de ser bom para esta. Não me tinha lembrado disso, porra do Toyota. Vendetta underscore M. Diz. Yes, he's on. Yes, online. Yes, he's online, my friend. He's online. Esta máquina. Este aqui. Vamos lá com esta vez. O Supra também é bom. Mas o Supra não tem. Vamos aqui com este. It's nice. It's a nice car. Vendetta underscore M.
disse. Carola super alto. Já. Yeah. Bate. No. É uma parte. Ok. Nice. It's okay. Come on. 2 minutes or less. I'm trying again. Go, Manuel, go. I am fucking crazy, man. What's the matter? Vem gritar um deles, corre, Amy. Diz. Ok, Guadu. Thank you, my friend. I'm trying. My English is very bad. Ah, suck. Go, Toyota, go. Come on, baby, come on. nice move. Vem deitar um deles. Disse. I speak Portuguese, my friend. I am Portuguese, Portugal, CF, Cristiano Ronaldo, you know? Haha. Weak time, very weak. 2 minutes. Ah, nice. 2 minutes is nice. 2 minutes. What? Less. 1 second. It's good. Vem deitar um deles, corre, Amy. Diz. Eu percebi. Eu mesmo sou da Bielorrússia. Ah, é da Bielorrússia. Ah, então tá bem. Então eu sou de Portugal. Portugal is good. 2, 1. Boa, boa. 2, 2, vai pra cá. 51, não é nada. Eu aqui não tenho nenhum. Já vou tratar disso. Again. Suck. No, I don't. Again. What's the matter?
Vendetaram de discorre em mim. Disse. Ok, boa sorte na estrada, Teatores. Thank you. Come on, baby, twist again. Ooh. Come on, baby. Come on, baby. Come on, come on. Aí vamos nós. Show de bola. Nitro está do lado da. Já babus. Boa, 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 boa. Nice, nice time. Nice, nice time, nice time. 58, nice time. Traça. Wow, nice, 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 nice. Nice. Mm-hmm. Number 3 is mine. In this track. Thank you, Manuel. Sou maior, né? Agora vamos lá com o Citroën. Que eles até vão ganhar medo. Ah, pois é. Citroën. Este, não é? Este mês. Vamos lá. É. Vamos só aqui meter uns pneuzitos. Que isto aqui parece que está. Estes pneus estão muito. Aqui. Deixa aí. E não te deixo saber. Vamos embora. Vamos outra vez ver se consigo fazer menos de 1,58. Até que era. Menos com 58 é que era. Um bojo. Vamos embora, Zé. Nitro direito não tem, dura menos. Mm-hmm.
Very nice, very nice. Demora, Zé. Estragar essa merda, pá. Palhaço, pá. Nossa. Nice. Ah, 57 outra vez. Ah, que merda, cara. Que merda. 57 já tinha feito. Não era? Acho que era. Deixa eu ver aqui. 57. All time. Power ups. Ainda não entrou. 4, 3, 32. Ainda não entrou. Fiz agora os 39. Ainda não entrou o tempo. Mas quando entrar, já fica ali nos da frente. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Acho de bola, Zé. Já vi o que há mais para aqui fazer. A classe D, Troy Sprint, epá, esta ainda não tem. Troy Sprint, pois é, vamos cá ver este, Troy Sprint. Aqui umas corridas, tudo show de bola. Troy, classe D. Troy, ah, vamos lá mudar o carro. Vamos trocar aqui o carro. Vamos pôr aqui um classe D Citroën. Esta é ela. Vamos embora. Vamos aqui à Troy. Onde é que está, gajo? Está aqui, Troy. Vamos lá. Dá uma vista de olhos aqui à Troy. O melhor tempo é 1,59. É 2 minutos. Deve fazer para aí 2,10. Sem nada, a ver quando é que a gente faz, sem nada. Só para investigar aqui a pista. É um nitro. Tem que ser ali um nitro, né? Tem que ser, ali tem que ter um nitrozinho. Então vamos que vamos. Até agora. Mais ou menos. Temos aqui o wall ride. Normal. Normal. Não é bom para usar o gosto. Aquela merda, bati ali não sei para quê, estúpido. Vamos ver se a gente acerta bem no, aqui no buraco. Acerta bem no buraco, olha. Olha, fiz batata. Aquilo deu para ir para ali, tá? Ah, 2 minutos e 11, ah, não está mal, não, 2:11, a primeira vez não está muito mal, este aqui sem para, deve ser, mas 2 minutos, ah, 2:11, olha, mesmo assim não está muito mal, é, entrei logo para décimo, ah, chora aí, chora coração, entrei logo para décimo, Zé, ah, pois é, bebê, temos que olhar agora aqui, gasta a ver. Mais 30 mil. Olha esta aqui. Olha, mais 15 mil.
Chora coração, apaixonado. Agora vamos lá então. Concentra-te, né? Vamos embora. Para. Vamos subir, dá um jeito. Vamos que vamos, Manuel. Vamos que vamos. Isso. Mas o gosto usei ali atrás, pronto. Isso aqui é um nitro também na. Menos 4 segundos, 2,6. 2,6 que é? 50? 2,650, ficamos ali. Quinto lugar, tá bom. Tá show de bola, Zé. Tá a ver. Quinto lugar agora. A ver, olha. 2,6. 2,6,2. E depois 2,6,4. Que atrás deste. Aí, quinto lugar, tá bom. Tá bom. Isto aqui. Quinto lugar, tá show de bola, Zé. É bom, beleza, não sei, quinto lugar e mais 5 pneus. Chora aí, chora. Vamos ver o que é que tem para aqui. Classe D. Skyning Camp, deixa eu ver esta aqui. O ranking estava no 60, já subiu ou não? Alguma coisita. Estava no 60 e tal. Devia ter subido alguma coisa, não muito, mas. Ah, estou no 57. Ah. Tá bom, a meio da tabela, show de balas, é. Eventos. Sky and Campus. Sky View and Campus. Classe D. Vamos lá ver. Acho que não tem cá nenhuma, mas é. Vai estar para aqui tempo esquecido. E eu não tenho cá tempo nenhum, então vamos lá. Isto aqui também é. Olha, o Super também. Beto Valadas. Disse. Onde anda o Pedro? I don't know, my friend. Beto Valadas. Disse. Nunca mais apareceu. Não sei, José. Não sei também. Vou perguntar a ele. Bento Valadas. Disse. Nem despedido, nem medo. A porta se diz, se calhar, sei lá. Ela aparece. Preocupada. Vamos embora. Vamos embora, Zé. Aí,
Tira faíscas, olha para isto. Nananana. Pode palma de Bossa Benta. Disse. Tu dá-lhe, sempre a destrocar. Ah, eu tenho que destrocar. Deixa ver onde é que é o melhor sítio para destrocar. É aqui a subir. Ai, gajo, isso. Babuja. Está a travar a live. Agora estou a fazer live a 720, a 60 frames. Ah, penso para o pessoal ver melhor, se calhar. Isto aqui não tem a opção de baixar. Vou fazer 720, é melhor. Um minuto, isto está muito mal, Zé. Vamos embora, Zé, dá-lhe gás. Isso! Grande Manuel, cara. Disse. Não trava e estou no telemóvel. Estás no telemóvel? Esta tradutora é um espetante no telemóvel. Nem sabe ler, é como eu a falar inglês, a mesma merda. I speak English very well, thank you, very nice. Vamos embora, credos. 1:36, bela merda de tempo, Zé. Bento Valadas. Dá-lhe gás, Zé. Dá-lhe gás, já não vou chegar a tempo. Isso, Nitro. Mais outro, só para dizer que eu estou, já não deu. Ah, foda-se. 1:49. Zé, entrei diretamente para. Diretamente para o décimo lugar, Zé. É que décimo, Zé. Décimo, olha lá. Décimo lugar, olha lá. Pijada. Bento Valadas. Disse. Olha, 1:40. Qual o tempo de referência? Aqui, 1:42. Eu fiz 1:49. Nono lugar. Nono lugar é show de bola. Mas acho que o Supra para aqui é capaz de ser um bocadinho melhor. Agora vou buscar o Supra. Se buscar o Supra em clássico, vocês até ficam para no leio dos olhos. Ficam para no leio dos olhos. Muito avaladas. Disse. Pois é. Pois é. Não, para aqui, mesmo assim, para aqui o melhor ainda deve ser este, é? Posso estar enganado, mas quase certeza que é. Queres apressar? Olha. Melhor para aqui é este. É este. É este aqui, é o mobile. Olha para este vinil, pessoal. Apanhou os olhos. Vocês até ficam paneleiros. Até me engasguei, caralhos. Ficam paneleiros dos olhos. Olha para este carrão. Olha aqui. É o mobile, o ano Vodafone. Está aqui, show de bola, Zé. VIP. A very important person. Que é o Manuel, né, cara? E a bandeira aqui do nosso país, que é Portugal, né? Então vamos já dar gás com esta merda, Zé. Todas as chateladinhas, vamos a correr, caralho. Vamos embora, caralho. Bento Valadas. Disse. Ah. Very important pig. Lata. Bento Valadas. Latas tu. Disse. Latas tu. Que estes gajos sempre a descozer-me. Andava na qual? Já nem sei na qual é que andava. Já mudou aqui. Mudou a pista. Não. E a Skyline em Campos. Ah, já anda cá. Este jeito. Ah, está aqui escondida. O que é que anda aqui à volta de mim, tá? O coração, tá? Tem nervos. Este aqui é capaz de ser bom para aqui. Mas isto aqui é controlar. Olha a barraca. Podia dar um red ali, mas não vale a pena. Deixa mais para ali para a frente. Aqui não dá para meter nidro, senão vai despardilhar todo lá. Isso, dá-lhe gás, é.
É uma máquina, isso é um avião. A ver. Isto anda com a caceta. Aquela curva ali para fazer com isto é que deve ser uma desgraça. Mas. Bento Valadas. Disse. Classe D293. Bento Valadas. Disse. Máquina. É máquina, mas é o conduzir dele aquele chado. Ah, vê se mais um litro ou menos, vá. Ah, não, um litrozinho ainda! 1,45. Ah, já não é mal, 1,45 já ficamos ali em quarto. Mas pode-se fazer melhor, pode-se fazer melhor. Mas faz-se melhor que isto. Eu vali o nitro que eu não meti. Disse. 4 segundos a menos. Já. Yeah. Mas faz-se melhor ainda. Eu bati ali. Vou fazer de outra maneira. Espera aí que isto... Agora isso nitro agora, Zé, já devia estar disponível. Ah, cacete. Vamos embora, Zé. Bento Valadas disse. Belos timings. Muda a ver, já bati aqui nesta merda. Já foi, esta cruz já foi, mas já sabia. Tens que balançar ali antes da curva um bocadinho, senão bates. Olha aqui por baixo a ver. Por este lado. Vou sempre para aquele. É a mesma merda, mas pronto. Anda lá, Zé. Mais um segundo. 46. Cá tens 45. Onde é que eu estou a falhar? Já sei onde é que eu estou a falhar. Pois. Meter mais um litro ali, mas não sei se compensa tirar aquele para meter mais um litro. Já agora deixa experimentar. O que eu sabe? Está super infernal, super. Epá, mas eu tenho aqui este de limpar para quem não percebi. E o cooldown está no máximo. Estilo para não estar ali a fazer nada. Bento Valadas disse. Faz falta-se. Esta gaja a falar até mete nós, pá. Sem caralho de linguagem que ela fala, mano. Deixa lá ver que linguagem que ela está a falar. Speed chat. Bento Valadas. Espera aí. Disse. Prova. Depois do perfect start. Bento Valadas disse. Metes logo um nitro. Ah, mas não sei se compensa. Espera aí. Portugal, Brasil, Portugal. Pronto, agora parece que ficou um bocadinho melhor. Não, aqui.
aqui tem um dedo só de 3, 2 segundos e meio. Cada de 5 segundos. Isto, por isso tinha que ter aqui um destes. Espera aí. É um 3 segundos. E um de 4 segundos. Este aqui já compensava, mas 7 milhões, isto é maluco. Vamos ver assim, para logo ver se muda aquilo ou não. Deixa eu ver como é que fica. Eu estou surpreendendo bem este. Mas não sei, vamos ver. Anda lá, Zé. Vento Valadas disse 296 com nitro. Vento Valadas disse e curva melhor. Mas o RT também é muito bom para aqui. Vamos a ver. Já se compensou. Vento Valadas disse: essa curva tens de a melhorar. Não, não, eu meti o nitro mesmo de propósito, mas bati, não valia a pena, estás a ver? Um 47, mesmo assim, fiz mais 2 segundos que o outro, estás a ver? E usei 7 nitros. Aquele nitro metiu mal metido ali. Aquele nitro foi muito mal metido. Aquilo antes da ponte. Vento Valadas disse: se a curtares é melhor, a volta não é tão larga. Já bati ali. That's it. Chitalho do Zulu. Vento Valadas disse: que carro é aquele? Acho que é um novo. Vamos já ver, sai da frente. A gente já não fez a mesma escala. Mas o gajo é mal da luta, não? Ah, é o Lexus GF.
Lexus VF on the Tenton. ESF. E aquela merda vira? Aquela merda vira? Lexus VF, vamos lá experimentar. Vamos tornar num garrafa. Eu acho que não tenho aquele. Acho que não tenho aquele Lexus. Deixa eu ver, estou com Lexus. Lexus. Deixa eu ver o que é que tem para aqui de Lexus. Ah, tem aqui. Tem classe C, capaquita. Em classe C, mas e quer isto em classe D, né? Não tem preocupado, a gente tuna já esta merda. Espera aí. Aqui personalizar. Aqui não tem nada. Mas não vale. Isto não vale a pena. Isto também não. Só se for aqui uns pneus destes. E vale a pena saber aqui. E. Ah, não se nota grande diferença deste aqui. Também não. Dedos largos daqueles. Estes são mais finos. Mais largos. 18, 19. 20. Já está de origem. Quero isto mexer, não é? Então vamos lá, skills. Skills, falta ali um, não é? Falta ali um. Vamos por aqui. Tá. Ali falta. Deixa-me. Tá. E aqui vai. Se é um power, se é um duration. Ou assim. Mais 2 milhões de valores. Cacete. Este é dinheiro, grátis. Se calhar não vale um cu, mas pronto. Vamos lá. Vamos ter o que tem. 14.8. Tá bom. Turbo 9.9. Mas é. Como tudo não vai lá para a classe B. Sacode. Menos é. Menos também. Disse. D. E opa, este é que eu não gosto de ver. Ai, tem cheiro, Zé. Que vantagens aqui ver este. Está a subir. Isto por. Bento Valadas disse: tens de tirar peças. Ah, está bem. Está bem, esquece lá isso. Já. Yeah. Disse para baixar. Pois sim, eu estava a fazer como se não estava por ao contrário. Tá? Olha, já ganho 55. Já ganho 55. Agora 400. Oh, que merda! Não dá. Não dá, deixa eu ver. Este aqui muito menos. Só se for aqui este, deixa eu ver. Olha, 398. 398, mas isto está 399. 422. Volta-se. Era uma lixa. Não dá também. Acho que não tem peças fraquinhas, mano. É peça mesmo. Oxe, já tenho que andar a comprar os tomates. 490. 90, 93, 402. Ah, que cacete.
393, olha para isto. E este? Também não dá, pois claro. 9. Mas não, este 9. Também não. 7, 395. Este 7. 95 na mesma, isto também não, não vale a pena, que isto só, este aqui 8. 97, estamos quase lá, estamos quase lá. 397, este. 397 também, filho de uma égua. 397 e 402, se fosse levar na cua, se vais no cua, era bom. Panasca de merda, não. Isto aqui não deve dar. Passa, pois. Este. Também não. Este. 402. Este. 402. Não, será? 404. Porra. Cacete. Pesquisar a loja. Assusta, porra. Mas não dá. Vamos aqui ver, 2-2, 3-1, 3-1, este, 4-2, mas não, este é muito escada, olha 9-8, e voz um bocadinho, já não dá, 396, não dá, estamos lixados com isto. Já pomos um destes, 3-1 aqui. E depois pomos aqui um 2-1 a 96. 2-2. 98. 2-3. Deve 400. rolar. Ah! Disse. Não acertas nos 399. Vem cá, mas é. Precisa calma, mas é. Isto às vezes. 400. Oh, cacete! Não. Não dá. Tenho que pôr aqui este 1. Dá 91, não é? Depois aqui o 3, 1. 400. Já dei muito. Este 1, 96. Deixa eu ver mais este 1. A ver se dá mais este 1. 98. Filha da puta. Quase que dava, caralho. Isto vai passar. Mas 400. 95. 7. 93. 400. 400. 398. 402. Às vezes também é de 4 e dá mais. Este 3, 398. Querentes, 402. 400. Não, dá 399. Este deve dar mais, não é? Mas este, 400 também. Filho de uma égua, vá. Fone, esta merda. Cacete. Está fácil, Zé. Aliás, isto nunca é fácil. 2-2 é igual. 2-3. Está fácil. 25. 410. 103. Ah, bem então, 400, 102, ah, isto é mais é, 1, 2, mas não, os tomates, José, 400, queres, vai ficar 398, não deve dar para dar para pôr mais, se calhar. Olha, fica assim. Não consigo pôr a 9-9, se calhar não fica a 9-9.
mais certo. E na volta não há num cu. Aqui um gajo a perder tempo com isto. E gastar dinheiro. E se calhar não andou um cu, mas pronto. Vamos ver. Vida. Não é mau, não é mau. Mamazinho, todo. Não é malzinho todo, não. Não é malzinho todo, não. Não é malzinho todo, não. 1,46, que já devia ter atualizado, deixa eu ver. Mas 1,45 Dodge, 1,45,39. E o vermelho é com o Super. Olha, mas este não é mau, é? Eu já venho, mas à casa de banho. Bento Valadas disse: a ver. Acho que consegue fazer melhor que isso.
quase anda bem, hein? Embora. Na 399. I forgot my name, tá certo. Ah, isto é o 350, não. Não é este. Estou ali em quinto. Mas vamos melhorar isso. E é com este carro. Vamos experimentar aqui umas coisinhas, deixa eu ver se melhora. Ou não, deixa eu ver. Cena de peças. Vamos aqui pôr. Vamos ver como é que fica. Ah, sei não. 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 Costas. Vamos aqui para um. Yes. Não. É carvão, não é? Pode tirar aqui na costa. Comprar, tenho aqui tanta merda. Ah, olha, comprar, deixa eu estar. É só para experimentar aqui uma coisa. Bento Valadas disse: a Anete já foi, só já tenho 500 MGS, tenho de os poupa-te, até tchau, logo. Tchau, vai lá, brigadinho, vá, um abraço. Continuação no resto, bom dia. Mustache! Vamos lá ver.
Mas agora queria baixar com este carro. Ficava lá registado. 45, mas a ver se eu consigo. Bell time. Um segundo vai dar diferença. De 5,84. Talvez, na verdade, chega. A ver, lá chega. Deixa alguém multi. Bem, vamos acabar a live, hoje já me estiquei. Um pouquinho entretido. Olha o Civic. Civic também que vai acabar não ser mal. Mas vamos que vamos, né? Vamos lá ver que coisa dá. Espero que tenham gostado da live. Quem passou por aqui, pouca gente hoje. O pessoal não gosta destes jogos. Sabem que perdem. Isto é show de bola. Vamos que vamos. Vamos embora, Zé. Tá correndo bem até agora.
Bora. Oh yes, na última corrida conseguimos bater o tempo do outro. Este carro não é mauzinho. Não é mauzinho, não, senhoras. Ah, fiz 1,45, ainda consegui passar o meu tempo. Não é mauzinho, não. Gostei deste carro. Ora, vamos que vamos, estava aqui o teu rapaz. Devia ter começado agora. Vamos ter mais uma classe D por aqui. Não. C. S. Bem, por hoje despedimos-nos aqui com o nosso IS. Nosso Lexus, espero que tenham gostado da live. Beijinhos e abraços a todos. Já sabem, amanhã é sempre a hora do costume. 2h30, 3, mais coisa, menos coisa, estou por aqui. Abraços, um resto de dia feliz para todos e até amanhã.